preparado para o confronto? Sim, mas apenas em caso de necessidade. Você quer morrer no tiroteio, filho? Eu quero ser bombeiro. Só que para ser bombeiro tem que ser PM antes. Olha, nos olhos do governo, bombeiro e PM é a mesma coisa. Porque não adianta ficar inventando moda para fugir da responsabilidade. Eu não posso matar ninguém. Una qualche beltà.